certeza que não querem entrar e comer alguma coisa? Não, obrigado, Sarah, mas ainda temos um longo caminho para correr. Talvez semana que vem. Diga a sua mãe para que na próxima vez ela deixe você ficar mais um pouco. Eu adoraria. Mas ela não gosta que eu fique fora de casa à noite. Ela fica preocupada. Todas as mães são iguais. Sempre pensam que vamos sair da linha. Mande lembrança a seu irmão. Ah, pode deixar. Tchau, Sarah. É melhor irmos. Sua mãe não é a única que fica preocupada. Ah, tchau. Tchau. Mãe! Cheguei! Mãe! Mãe! Alex? Mãe! É sua namorada? É, algo do tipo. É mais uma lembrança. É, essas coisas acontecem. Quando chegar à minha idade, terá apenas as lembranças como companhia. Que tipo de lembranças você tem? Pode escolher, filho. Eu tenho todas. Dos artistas primeiro. Já estamos viajando juntos há 2 dias e me parece um rapaz bom. Você me disse seu nome, mas não me disse de onde é. Waverly, Missouri. Ah, uma cidade muito bonita. Como uma águia no alto, dominando o rio Missouri. Você é um poeta? Não, mas qualquer um que veio do Missouri tem um instinto poeta ou artista. Sou de Goplan, xerife do estado de Davis. Xerife? Isso. Missouri fica muito longe daqui. O que está fazendo na região? Estou trabalhando. Mas que tipo de trabalho? Está perseguindo alguém? Vocês, jornalistas, são todos iguais. São curiosos como as mulheres. Não se preocupe. Isso ficará entre nós. Está com problemas, filho? Não. Eu tenho que chegar até a fronteira com o México. Estou atrás do General Shelley. Ele cruzou a fronteira com todo o exército. Está louco. Ele não queria se render aos Yankees. Você sabia que acabou a guerra? Para ele, não terminou. Ele tem muito sangue do Sul e jamais ele irá se render. Isso é ele mesmo. Muito corajoso, mas muito teimoso. É. General Shelley. Mas o seu nome não é George Shelley? Isso mesmo. Ele é meu tio. Ele é irmão do meu velho. Tudo bem, mas o que está procurando? Procuro por armas. Um negócio difícil. Entendo. Está procurando bandidos mexicanos?
Não, estou atrás dos índios. Nem todas as armas atravessam a fronteira. E assim é bem pior. Muito pior. É por ali. Mire com cuidado, eu quero ela viva. Você terá que cuidar deles, meu jovem. Estão fora do meu alcance. Então? Não será fácil fazer ela falar. A única coisa que descobri é que ela está indo para Laredo. Ela está muito assustada. Ela deve ter os pais ou alguém que esteja esperando por ela. Eu acho que sim. Ela disse que irá prosseguir a viagem. Se não formos com ela, ela irá sozinha. Bom dia. Escute bem, moça. Quero que diga a verdade. Eu acho que temos o direito de ter uma explicação. Aqueles homens irão voltar para nos pegar. Se isso é algum tipo de jogo, é melhor falar agora. Bem, se você quer nossa ajuda, fale. Ou então pode ir sozinha. Salvamos sua vida e nem ao menos sabemos seu nome. Sou Sarah. Sarah Bonner, do Texas. De San Antonio. Meu pai estava no México. Há alguns dias ele mandou alguns documentos e disse que eram muito importantes. Meu irmão e minha mãe foram assassinados. Eu apenas escapei porque não estava em casa. Estava com uma amiga. Nossa casa fica 12 milhas da cidade mais próxima. Quando voltei para casa, tudo estava destruído. Os assassinos estavam atrás do documento. E por isso torturaram minha mãe e meu irmão. E não irão parar até conseguir os documentos. Beba isso. Irá se sentir bem melhor. Obrigada. Eu achei os documentos. Estavam onde meu irmão havia escondido. Fiquei com medo que eles voltassem, então fugi. Estou viajando há 2 dias. E hoje, eles me alcançaram. Meu pai está em Laredo e eu tenho que encontrá-lo. Eu só tenho ele no mundo agora. Se esses documentos são tão importantes assim, por que eles os enviou para você? Para serem registrados em San Antonio e depois devolvidos. Essa era a responsabilidade do meu irmão. Agora. Mas do que se trata os papéis? Desculpe. Não é assunto meu. Nós iremos com você até Laredo. Está bem assim? Agora, sorria de novo. Está vendo? Sabia que podia. É muito mais bonita assim. Vamos indo, vamos. É um longo caminho e que temos que ir até a casa de James Martinez na fronteira. Está pronto? Sim. Então vamos. Ainda falta muito para essa viagem acabar? Sim, meu filho. 2 ou 3 dias.
Teremos que atravessar a região, Dona Eri. Não estamos com pressa. É o caminho mais difícil, mas também é o mais curto. Ei, não me diga que vocês dois já estão cansados. Não faz sentido. Eu estou com 30 anos a mais e não estou cansado. Bem, eu sou 30 anos mais nova do que você e estou cansado. Não estou tão velho assim. Por que você não carrega uma Colt? Porque não preciso e não gosto. Eu fiz esse rifle quando estava na 7ª Cavalaria. Quando saí, encontrei o cano para ficar melhor. Eu me sinto pelado sem a minha Colt. E você, Sarah? Sabe atirar? Sei, meu irmão me ensinou. Tenho boa pontaria. Vamos descansar aqui. Está bem protegido. Amanhã, com a luz do dia, será mais fácil chegar ao hotel de Martins. Obrigada. Quando chegar ao Papa Martins, chame-o de Jimmy. E diga que vocês são irmão e irmã, entendeu? E se perguntar alguma coisa, George, diga que é um jornalista. Você está indo para a Laredo cuidar de negócio da família, certo? Certo, xerife. Com vocês dois comigo, me sinto protegida. Ai, de maneira nenhuma me chame de xerife. Eu estou trabalhando disfarçado. Pare. Tenho que falar com um passageiro. O que aconteceu? Sinto muito, chefe. Não achamos nada. Os dois que estavam na casa não falaram nada, então tínhamos que matá-los. Dois? A menina, ela escapou de nós. Dois sujeitos já estavam ajudando, senhor. Seus idiotas. Não se preocupe, iremos atrás dela. Eles estão indo para a fronteira. Eu não quero que eles cheguem até o hotel. Eu quero os documentos da garota FIFA. Continue a caçada. Rápido. Papa! Papa! O que foi? Alguém se aproxima. Quem? Quantos? Eu não sei, eu vi apenas a poeira dos cavalos. Depressa, vá chamar o Ned. Você, venha comigo. Ned? Onde você está, Ned? Apareça, seu preguiçoso. Precisamos de você. Você está aí dentro? Ned... Muito obrigado. Obrigado. Já está bem quente aqui. Obrigado. Vai rápido, Ned. Jimmy quer vê-lo agora lá no telhado. Está bem, está bem. Ele é mais rápido como o vento. Então vai. Mais rápido, Ned. Melhor dar uma olhada, senhor. Há muita poeira lá fora. Talvez sejam os índios. Não, não são índios. Isso é impossível. E se for? O que iremos fazer? Eu nunca vi índios nessa região antes. É melhor esperar que eles se aproximem. Logo iremos ver quem são eles. Aliás, onde está seu irmão? Ele tem olhos de gavião. Onde você estava, Ned? Isso não é a hora de tomar banho. Sempre que precisamos de você, você some. Vamos depressa. Olha lá. O que você acha? Então, o que está vendo? Estão andando bem rápido, isso é uma certeza. Americanos? Mexicanos? Eu não sei. Índios? Não.
Índios não se preparam dessa forma antes de atacada. Eles se preparam durante a noite e depois atacam ao amanhecer. Bem, pelo menos não são índios. Fique aí observando. Quando descobrir alguma coisa, me avise, certo? Tá certo, Jimmy. Procurei pelo Ned, mas ele desapareceu. Quando fica nervoso, ele fica escondido lá debaixo da cama. Eu tinha certeza de que não eram índios. Os índios se preparam durante a noite e atacam ao amanhecer. Mas por que ao amanhecer? Horas. Porque eles atacam ao amanhecer. Ah, espero que sim. Essa noite. E a poeira, Thompson? Será que são as pessoas que estamos esperando? Não. Sabe de uma coisa, Jefferson? Esqueça o que viemos fazer aqui e aja com naturalidade. Quando chegar a hora de agirmos, você ficará sabendo. Por enquanto, tente relaxar um pouco. Não se preocupe, Thompson. Sou um homem que tem controle sobre meus atos. Você é que tem que manter a calma, Thompson. Pela primeira vez em sua vida, poderá descansar a sua arma, seu idiota. Você já me viu alguma vez sem minha arma? Não. Mas é a hora perfeita para se fazer algo pela primeira vez. Por falar nisso, fique longe de Adeline. Escute isso. Um terreno sagrado. A cadelinha mexicana roubou seu coração, não é? Você é um idiota. Diga, quem é a única pessoa que poderá nos ajudar quando partirmos daqui? Eu já entendi. Precisa dela, né? Mas por que bebe tanto, Adeline? Bebida lhe faz mal. Você tem medo de perder clientes se eu envelhecer? Não é nada disso, e você sabe. Eu ainda amo Adeline. Não devia se envolver com um homem igual o Thompson. Ele prometeu me tirar deste lugar fedorento. Ele prometeu me levar para onde preciso ir. Eu sou uma cantora. Eu preciso sair daqui. Eu sei que não tenho valor algum. Eu perdi tudo o que tinha. Esse lugar é tudo o que me resta nesse mundo. Poderia ser pior. Temos tudo o que precisamos. Além disso, eu ainda amo, como eu já disse, Adeline. Se realmente me amasse, não me deixaria aqui como se eu fosse uma criada. E o nosso filho? Por que parou de cantar? Estava lindo. Eu não tenho acompanhamento. E aquela ali? Mas eu não sei tocar. É do meu marido. Pertenceu ao pai dele. Eu acho que usava na igreja. Ai, eu não sei. Você não precisa de acompanhamento nenhum. Sua voz é muito linda. Não fique zombando de mim. Eu fui uma grande artista. Jamais se esqueça disso. Agora saia daqui. Saia. Se é o que você quer. Vou dizer uma coisa. Está perdendo seu tempo. Então, o que tinha naquela nuvem de poeira, Papa Martinez? Nada. Se fosse algo importante, Ned já teria me dito. A comida daqui é muito boa. Eu irei engordar como um porco. Não precisa ficar zombando, Sr. Jefferson. Eu sei que não sou um bom cozinheiro. Mas mesmo assim, obrigado. Eu nunca pensei que iria me aposentar em meias panelas.
Eu fiz tudo errado. Isso sempre acontece. É uma pena. Na minha idade, não adianta mais reclamar, meu jovem. Precisa aceitar as coisas da maneira que elas se apresentam. Ana, tenha cuidado. O quê? Mãe, sabe, mãe, eu não gosto daquele homem vestido de preto igual a um corvo. Não importa se gosta ou não. E a Ana? O que está dizendo? Se visse como ele olha para ela, iria entender. Ana. Ana. Depressa, leve a garota até o hotel. E não venham atrás de mim. Tudo bem. Michael, o que você está fazendo aqui fora? Todos para dentro. Vamos, entre, rápido. E cuide da minha irmã. Ela está machucada. É claro. Ele está morto? Não. Revício. Ele é um xerife. Posso matá-lo? Nós precisamos dele vivo. Ele pode nos ajudar. Não se esqueça, ele está atrás de nós. Cala a boca, seu idiota. Foi você quem atirou nele. Tudo bem. Você não devia ter atirado. Mas por que não queria ir até o hotel? Poderia ter esperado a garota lá. Seria mais fácil. Escute-me, ordens são ordens. E sou eu quem está no comando. Claro, está ótimo para mim. Devolve isso e vamos embora. Lembre-se, ele não deve estar sozinho. Eu disse para você ficar no hotel. Você demorou, estava preocupado. Você descobriu alguma coisa? Descobri, mas eu conto depois. Como está, Sarah? Ela está bem. Está no hotel. Temos que ficar atentos. Não podemos ser surpreendidos dentro e fora do hotel. Soldados! Os soldados estão vindo! Vejam! Saiam todos! Eu aviso para quem está viajando que é melhor desembarcar aqui e não prosseguir. Os índios estão preparados para a guerra desde a noite de ontem. Preciso levar as correspondências. A decisão é sua, Slim. Você sabe do perigo. E neste momento nossa força é bem limitada. Não podemos estar em todos os lugares. Estão todos avisados. Os índios estão em grande número e nós somos poucos. Boa tarde. Posso ajudá-lo, senhor? Não, não, obrigado. Não sou tão velho quanto pareço. Deveria conhecer meu avô. E agora... Amanhã eu tenho uma reunião importante em San Antonio. Falando nisso, sou o Dr. Jones. Digo, eu Dr. Sou o Johnson. Martins. O senhor irá gostar muito de nossos espero quartos. Espero que sim, espero que sim, espero que sim. Bonjour. É um prazer. Meu nome é Paladin. Queen Paladine de Nova Orleans. É ele quem esperamos? É sim, vamos. Os índios são criaturas terríveis. Temos que fazer algo a respeito. Eu apresento a senhorita Simpson. Com certeza, é a mulher mais bonita que eu já vi.
Não, creio que o doutor é um amante da música. Ele não parou de falar nos concertos durante toda a viagem. E agora ele quer tocar. Creio que estamos com sérios problemas. Vamos entrar. Não fico só olhando. Vai ajudar. Ana, Michael, ajude aqueles homens com as bagagens. Você poderia ter batido antes. É melhor você me entregar os papéis ou qualquer hora vai acabar perdendo todos eles. Não se preocupe, eles estão em local seguro. Se alguém os encontrar, nossos planos não irão dar certo. Se eles estivessem com você, aí teríamos problemas. Esqueceu de que eu ainda amo a vida? Não, os papéis ficam comigo. Você tem medo de que eu traia você? E quem é aquele jovem? Alguém que eu conheci há muito, muito tempo. Você o amou? Quinn, querido, não seja um imbecil. Digamos que eu tenha ciúmes. Você é encantadora. Nunca toque uma mulher sem pedir permissão. Saia daqui. E não se esqueça. Viemos até este lugar com um propósito. Deve ser muito bom tocar assim. Poderia acompanhá-lo? Claro que sim. Eu já cantei tantas vezes. Vou pedir a ele. Não, não. Deixa ele tocar. Ele é ótimo. Fico me perguntando, por que será que se tornou médico e não músico? A propósito, minha querida, quem são os dois homens que chegarão hoje com a garota? O mais novo é um jornalista. A garota é irmã dele. O outro eu não sei. Você está muito interessado, não? Apenas curiosidade. Então, já decidiu se vai deixar seu marido e ficar comigo? Sim, eu vou. Espero que eu possa confiar em você. Boa tarde, senhorita.
Importa se o seu beber com você? Será um prazer, senhorita. Cerveja ou whisky? Whisky. Você é uma garota muito bonita. Vamos fazer um brinde. As antigas amizades. E para o prazer de uma mulher, uma princesa linda como você nos traz. Ele toca muito bem. Eu sempre gostei muito de música. Mas que tipo de música? Qualquer tipo, se for bem tocada. O que estão dizendo? O senhor não está tão claro para ler os sinais de fumaça. Isso não é nada bom para a gente. Adelini, minha querida. Eu acho que já sei o que está perturbando. Mas é preciso comer. Eu vou tocar alguma coisa para você, ok? Venha, vamos tentar comer alguma coisa. Não, eu não sei quem é. Está no transporte para Santa Helena. Está indo para San Antonio. Eu também nunca vi a mulher antes. Ah, nós conhecemos a garota. Eu? Não, você não, George. Eu quis dizer que eu conheço a garota. Ei, assim vai me matar com tanta bondade. Michael, se fizer isso de novo, eu corto a sua língua. Ei, seu anão estúpido, me traga algo bom para beber, algo que seja melhor que você. Ah, seu desgraçado. Eu nunca gostei de um coach. Não é meu estilo. É muito melhor não brincar com ele. Espero que não se importe. Já acabou? Suba já para o seu quarto. Vá dormir, Michael. Já é tarde. Vá agora. Posso lhe trazer mais? Sim, obrigado. Boa noite, Michael. Mas você não comeu nada. Não estou com fome. Mas você deveria comer alguma coisa. Eu disse para ir dormir. Já está na hora de cantar algo para nós. Tenho certeza de que o doutor gostará de acompanhá-la. Apresento a vocês, senhoras e senhores, Adelene. Mas eu... Oh, mas por favor, querida, não seja tímida.
Deve se achar muito esperto, não é, Jefferson? Você age apenas como um idiota, um grande imbecil. Então pare de agir assim, ou eu matarei feito um cachorro e não vou me arrepender nem um pouco por causa disso. Antes de chegar até aqui, você nunca tinha ouvido falar desse Quinn Paladini e agora quer ficar do lado dele? Ótimo! Agora suma da minha frente por algumas horas. Quando pensar em agir como um idiota, pense no dinheiro que poderíamos perder. Pegou? Sim. Não queremos mais a intromissão dele. Estão todos? Estão, sim. Ótimo. Estarei lá em meia hora. Certo. Eu tenho novidades para você. Dentro do hotel tem um xerife do Missouri. Ele está comandado para prender um tal de Arimênio. Mas como conseguiu me achar, hein? Aposto que ele nem sabe quem é você. É possível. Descobriu mais alguma coisa? Não. Certeza? Tenho. Então, chefe, continuamos com o plano? Sim, siga com o plano. Eu peguei os documentos, George. Não estavam seguros no estábulo. Muito bom. Estava ficando preocupado com esses índios nessa região. Temos que manter vigilância. E eles estão do lado de fora. Diga-me, de quem suspeita aqui dentro? Não precisa responder. Sei o que quer dizer. Não tenho tanta certeza. Eu mesmo não tenho. Como eu não os conheço, tenho que pegá-los no ato. Contrabandeando armas? Isso mesmo. Nós os seguimos há meses. Uma operação com 60 rangers que vai desde a cidade de Laredo até San Antonio. Muito grande a operação. Aham. Então quero mesmo ser uma manchete. Isso mesmo, filho. Uma manchete com alguns nomes de destaque. Infelizmente, eu tenho que dizer que Júlia faz parte da gangue. Então, é melhor começar a falar. Júlia? Eu não a vejo há anos. Somos da mesma cidade. Crescemos juntos. Tudo era muito normal. Então, nós nos apaixonamos. Eu tive uma certidão de casamento no meu bolso. De repente ela foi embora. O que posso dizer? Só o tempo para esquecer. Quem deveria estar lá em cima? Papa Martinez. Aquele desgraçado. O que aconteceu? Eu saí um pouco para tomar ar e algum desgraçado me acertou com uma arma. Eu vou pegá-lo, seja lá como for, esse desgraçado. Bem, aqui não é o melhor lugar para sair e tomar ar durante a noite.
Vamos nos separar e dar uma olhada. Veja lá em cima. Sara? Sara? Está tudo bem? Sim, estou bem. Mas tinha alguém embaixo da minha janela. Vamos ficar de olho. Boa noite. Boa noite. As bombas irão explodir juntas. Fiquem dando voltas em torno do hotel e fiquem atirando. Precisamos de muita confusão aqui. Eu tomarei conta da menina. Isso é uma estupidez. Tudo o que temos de fazer é explodir tudo. Aí será mais fácil para pegar a menina. Lembre-se de uma coisa. O xerife está o tempo todo de olho nela. Aqui quem manda sou eu. Então cale sua boca e faça ao menos sua parte. Além disso, temos ajuda de dentro. De quem? É melhor não saberem muito. E vocês esperem aqui até que eu dê o sinal. Bem, ainda assim acho que é uma estupidez. George. George, sou eu. Me lembro quando você ficava feliz em me ver. Eu também lembro. Mas isso já foi há muito tempo. George, eu sempre amei você. Sei que isso soa como mentira, mas é verdade. Eu juro. Eu estou indo para casa agora. Não, espere, por favor. Eu sei o que está pensando. Aquele homem não significa nada para mim. Não posso explicar agora. Mas tem que acreditar em mim, tudo acabou. George. Por favor, querido. Me beije. Aqui, pegue isso. Ana, venha comigo. É melhor ficar no telhado. Eu cuido aqui embaixo. Não, deixe comigo. Um rifle, eu também quero atirar neles. Sai daqui, Michael. Tô procurando nele. Traga ele aqui. Nunca está aqui quando precisamos dele. Ninguém viu. Fique quieto. Mulher. Fogo! Fogo! O estábulo está em chamas.
Você está bem, Sarah? Eu acho que sim. Venha, vamos voltar. George, cuidado! George, cuidado! Vamos, levante. Já acabou. Obrigado, Ned. Não foi nada. Consegue montar? Vou tentar. Boa menina. Assim, suba. Mas que droga de bala. Não dói nada, não é? Linda, não é? Quer ficar com ela de lembrança? Não, obrigado. Já tenho muitas. A propósito, quem estava nos atacando? 4 vagabundos. 2 estão mortos. E os outros? Conseguiram fugir. Para dizer a verdade, eles são mortos também. Sarah! O que aconteceu? Ela está ferida? Não, só assustada. É, graças a Deus. E o que aconteceu com você? Ah, não foi nada, só um arranhão. Que tal terminarmos o curativo? E você, meu jovem? Foi ferido a caminho de casa? Não, desculpe desapontar, doutor. Sente-se aqui. Vamos ver seu braço. Os cavalos fugiram. Alguém irá buscar. Eu irei. Eu irei com você. Lembre-se, George, fique atento às suas costas. É verdade, mas fique atento à sua frente também. Já apagamos o incêndio. Deu trabalho, mas conseguimos. O que aconteceu com a garota? Vou te contar. Alguém dentro da casa bateu na cabeça de Sarah e a desceu pela janela para os seus capangas. Estes homens são os mesmos que nos atacaram. Alguém dentro da casa está acusando algum de nós? Isso mesmo. O quê? Está querendo dizer que um de nós é aliado daqueles bandidos? Não é possível. Discutiremos isso mais tarde. Vamos atrás dos cavalos. Vamos. Os cavalos são mais importantes agora. É melhor começarmos. Depois de você. George. Já é muito tarde. Onde vão? Nós vamos apenas caminhar um pouco. Sozinho? Sozinho. Os cavalos fugiram em direção às montanhas. Por ali. Você fica aqui e fique bem alerta. Eu não confio naquele francês. Além do mais, parece que todos se esqueceram dos índios. Você pode confiar em mim. Bom, garoto. O que houve entre você e a Júlia? Eu quero saber. Monsieur? Sabia que a curiosidade matou o gato? Meu jovem, eu fiz uma pergunta e exijo uma resposta. Você escolheu o homem errado e fez a pergunta errada, francês. Eu não aceito ordens. Então, eu devo lhe dizer que eu vou te matar. Ainda é muito cedo para saber qual de nós dois irá morrer, não acha? Seu doutor, está com medo? Acha que isso me preocupa? Ei! Índios! Você viu os índios? Tem certeza? Onde? Lá embaixo. Deve ter um sim.
Até a próxima, Sr. Paladini. Eu sei o que quer dizer. Eu não estou vendo nada. Onde será que está? Bem atrás de você. Não se preocupe. Esta arma está carregada com uma bala. O suficiente para matar você. Por que eu? Você queria me tirar do negócio, não é? E queria se juntar a Paladini. Queria se livrar de mim? Me livrar de você? O que está dizendo? Estou dizendo que vou agir sozinho. Vou fazer negócio... Eu já disse, eu os vi ontem à noite. Estavam aqui. Vou te dizer uma coisa, Julia. Sem eles eu não tenho mais responsabilidade para sua vida. Quinn. Se não é mais responsável por minha vida, então a sua não vale mais nada. Coloque-os de volta. Conseguirá achar. Você quer os seus documentos ou os da garota? Neste momento eu quero os meus. Vai ficar brava se alguém os achou, é? Como se sente? Ah, bem melhor, obrigada. Oh, fico feliz. Por que não vão até a cozinha ajudar meu marido? Ele está fazendo algo muito especial. Posso ajudar em alguma coisa? Claro. Talvez uma música. Mas é claro, assim que eu terminar esse capítulo. Thompson teve que ir embora ontem à noite. Inesperadamente. E você ajudou a fazer as malas? Ele é meu amigo, Sr. Quinn. Ele me autorizou a representá-lo em seus negócios. Que negócios? Bem, no momento parece que você está envolvido em dois negócios. Ah, é mesmo? Eu estou sabendo de tudo. Sobre as armas e a senhorita Sarah. Eu sei de tudo, Sr. Quinn. Você descobriu tudo sozinho ou o Thompson lhe contou tudo antes de partir, hein? Eu descobri. Quando começamos? Não é uma boa ideia ficar aqui muito tempo. Sem armas, sem dinheiro. Já sei de tudo. E a reunião com os índios é amanhã? Eu sei. Um dos meus homens deveria ter chegado aqui ontem. Seus homens? Mas? Sim, uma carga de armas. Os dragões vão parar algumas milhas daqui. Eu não vou correr o risco que alguém descubra um carregamento de armas que vale 200 mil dólares. Ou você prefere que o xerife descubra tudo, hein? Xerife? Que xerife? Isso você ainda não descobriu, não é? O homem com o braço machucado. Ele está aqui para nos pegar. Vamos nos livrar dele? Mas é claro que vamos. É a única maneira para que possamos concluir o negócio. É a única maneira. Me diga, por que Thompson foi embora? Não importa. E a garota? Nós nos livramos deles e teremos ela nas mãos. Quando? Hoje? Esta noite. Você está brindando o quê, Quinn? Nada, minha querida. O Sr. Jefferson é um bom homem de negócios. É mesmo? Onde está o Sr. Thompson? Ele teve que partir. Tenha cuidado, por favor. Bom dia. Julia. Julia. Bom dia. Mamãe. Mamãe, o Sr. Thompson foi embora. O quê? Ele não está mais aqui. Foi ele que disse. Pare de tocar esse órgão ridículo. O negócio todo não é apenas um vagão com armas. Vão ter que matar a todos para não serem reconhecidos. Eu e o francês não nos damos muito bem. Marcamos um duelo quando tudo acabar. Me avise se for vender ingressos. De qualquer maneira, ele vai usar o Thompson se não tiver alguém por aqui. Como assim? Pense.
Ele precisa de alguém para transportar as armas. Francamente, eu estou bem curioso. Eu sei que vai aparecer. É estranho que os índios vieram de tão longe. Quando o francês chegou, os índios vieram. Thomas. Você acha que é verdade essa história sobre os índios? É, eu não sei. Pode ser. Não se esqueça de que eles tentaram sequestrar a Serra. É. Mas fico me perguntando. Por que aqueles documentos são tão importantes? Tenho certeza que uma coisa mais importante para você. Sarah está apaixonada por você, George. Eu sinto muito. Não sente mesmo, não é? Sabe o que é, Thomas? Eu sei, é a Julia, mas não confie nela. A propósito, aqueles documentos são de uma mina. Uma mina de ouro, George. Mina de ouro? E eu temo que a garota não consiga sobreviver, a não ser que ela encontre seu pai em Laredo. E mesmo assim, os problemas não irão terminar. Por que achei isso, Thomas? Minas de ouro sempre causam muitos problemas. Eu espero que o pai dela venha das terras e a mina para o estado é melhor fazer. Você sabe. A noite será muito perigosa. Vamos revezar a guarda. Eu tenho uma ideia. Queria ir ao jornal de Laredo, não é? E terá uma mancha exclusiva, não é? É claro. Mas eu vou poder escrever? Se tiver uma arma na mão, claro que pode. Eu pensei que não ia achá-los. Já estava ficando com medo. Boa tarde. Venha caminhar um pouco comigo. Me sinto segura quando estou com você. A propósito, soube que o Thompson partiu ontem à noite. Isso iria acontecer uma hora ou outra. Podemos ir? Tenha cuidado, George. Escurece em 2 horas. Vamos apostar uma corrida até a Fazenda Velha. Vamos? George. Ele não precisa disso. Honestamente, eu estou desarmada. E também sou inofensiva. É mesmo? Eu não tenho tanta certeza. É demais. É demais. É mais do que um homem pode aguentar. Resmungando de novo? Sim, eu estou resmungando de novo, sim. Está com raiva de quem hoje, Jimmy? Do Ned, aquele anão preguiçoso. Eu tenho que fazer tudo sozinho. Mas ele é tão pequeno. Ele pode não ser alto, mas é um anão mais preguiçoso que eu já conheci. Se eu colocar minhas mãos nele, ele vai ver. Não, se me ajudá-lo, senhor. Eu tiro a serra. Não, obrigado. Mas já está na hora de eu voltar a usar esse velho. Então eu vou tomar uma cerveja. Estou precisando. Ei. Michael, o que está fazendo aqui? Eu estava esperando pelo senhor. O que aconteceu? Ned, está aqui então. Martinez está procurando por você a toda parte. Você é um homem da lei, não? Ele encontrou alguns documentos. Achamos melhor entregar para o senhor. Parece que se trata do francês e da senhorita Julia. Nós achamos que o senhor é um tipo de um xerife. Não era para ninguém me reconhecer. E por que não? É, por nada, por nada. Obrigado, Ned. Eu vou me lembrar disso. Não foi nada. Sempre que precisar. Você acha que podemos confiar nele? Somos irmãos de sangue. Olhe meu pulso. No estilo dos índios, não é? Isso mesmo. Tudo bem. Vamos cuidar dos cavalos. Eu aposto $5. Quanto? $5. Acho que é muito. Não, não. Pode apostar quanto quiser. Mas estou dizendo que tem que partir. Eu entendo, Dr. Gordon. Mas não há nada que eu possa fazer. Mas o senhor é livre para partir quando quiser. Mas temos que esperar a liberação do exército. Isso é um absurdo. É repugnante que nada possa ser feito a respeito disso. A reunião já começou. Essa reunião é mais importante do que a sua vida? Ned, o que está fazendo? Vá lá para baixo fazer o seu trabalho. Esqueça aqui em cima. Meu Deus. Ele vai me levar à falência. Viram isso? Todo dia tem algo novo. Ele nunca faz nada. E quando faz, é um completo desastre. Eu pego um uísque para você. Hoje deve ser o seu dia de sorte, Jefferson.
que consegue ver? 3 homens. Um está ferido. Ah, vou contar para o xerife. Ei, tem alguém aí dentro? Depressa, tem um homem machucado aqui. Quem é? Meu nome é Hal Anderson. O que aconteceu? Esse é meu irmão. Fred foi ferido. Dr. Gordon, depressa. Um homem ferido aqui que precisa de você. Já estou indo. Quem fez isso? Foram os índios? Não sabemos. Tenha calma, foi alguém que veio tenha atrás calma. Da gente. Tivemos tenha sorte cuidado. Que vieram atrás. Agora está melhor. É um machucado muito feio, perdeu muito sangue. Vamos levá-lo para cima. Com muito cuidado, filho. Onde fica o estábulo? Fica do outro lado. Bob, cuide dos cavalos, certo? É um ferimento sério. Pergunte a ele. Talvez ele saiba quem foi que atirou nele. Duvido muito que ele viva. Está inconsciente. Perdeu muito sangue. Receio que tenha apenas alguns minutos de vida. Mas que pena. Esperava poder ter alguma informação importante. Agora jamais saberemos se seremos atacados e quem iria nos atacar. Realmente é uma pena. Logo poderá interrogá-lo. Eu percebi que ele estava fingindo estar inconsciente. E acho melhor que você faça as perguntas quando ele acordar. Sim. Eu sei exatamente o que você quer, xerife. E também sei quem são os outros. O vagão com as armas está escondido num bosque. Eu deixei 3 homens de guarda. Não precisa se preocupar com isso agora. Estávamos a caminho quando percebemos que alguém nos seguia. Então eu atirei. Apenas para machucá-lo, sabe? Achei que se ele acordasse para ir nos ver algo hoje, ficaríamos sabendo quem mandou atrás de nós. Quem é ele? Eu não sei. Apenas chamei de Fred para acreditarem que ele era meu irmão. É melhor não perdermos mais tempo. Precisamos agir imediatamente. Temos que cuidar daquele jornalista e também do xerife. Então pegaremos as armas e cuidaremos da garota. Garota? Mas que garota? O que está dizendo? Ouro. Eu estou falando em ouro. Agora, esse tal de Bob, quem é ele? Ele é um dos meus homens. Não se preocupe. Ele está vigiando o prisioneiro. Pode deixar. Tudo bem. Agora, quero que ouçam com atenção. Bom. Água. Sim, sim. Xerife Thomas, eu estava lá. Eu segui ordens. Eles esconderam as armas umas 5 milhas daqui. 3 homens estão de guarda. Eu cheguei muito perto. Fiquei observando. E eles me pegaram. Eles. Sinto muito, mas já passou o efeito da injeção. Talvez possa tentar mais tarde quando ele acordar. Doutor, eu preciso ir lá fora. Eu espero conseguir. Fique lá em cima. Tome conta das mulheres e especialmente fique de olho em Sara. Pegue. Espero que saiba usar. É bem mais pesada que um bisturi? Thank you.
tragédia. Bom trabalho. Pode ir. Eu te amo, George. Nunca saberá o quanto. É tão lindo que a gente tenha se encontrado de novo. Você sabe que eu te amo. Te amo tanto. Nunca deixei. George, você precisa encontrar os documentos, você precisa. Aquele homem é um monstro. Precisa acreditar em mim, ele vai acabar me matando. Por enquanto, ele apenas faz chantagem. Não se preocupe. Eu vou pegá-los para você. Vai trazê-los para mim? É claro. Há 4 dias, minha cabeça só ouve falar em documentos importantes. Quem mais quer os documentos, George? Não, seus documentos não. Os documentos de outra pessoa. Mas de quem? Da Sarah. Já anoiteceu, é melhor a gente ir. Não, ainda não. Por favor. Só mais um beijo. Temos que ir, está ficando tarde. É longe, estou com medo. Medo? Mas isso não se parece com você. Adeline. Adeline. Sim. O que é, Jimmy? Se eu não sobreviver a tudo isso, você ainda ficará aqui? Não, mas o que está dizendo? Pare! Escute-me. Deixe-me terminar. No nosso quarto, a perna que está do lado da cama, você dorme, está oca. Ele está cheio de dinheiro. Eu ia lhe dar todo ele para reconstruir sua vida, sozinha, bem longe daqui. Michael. Ele apenas desmaiou. Não é nada sério. Vá até lá em cima no meu quarto e pegue a arma que está lá. Eu não faria isso se fosse você. Parece que o jornalista está demorando. Vamos fazer a garota falar para poder passar o tempo. Os documentos estão aqui e ela nos dirá exatamente onde está. Depois nós vamos acabar com o jornalista e também com os outros, não é? Todos eles? É claro. Venha até aqui, por favor. Venha. Venha. Se aproxime. Onde estão os documentos? Eu não sei. Seus ossos são bem firmes, não? Fale. Ou senão terei quebrado algum deles. Eu juro, eu não sei. Seria melhor para você se você falasse. Entregue os documentos ou irá morrer como seus pais e seu irmão. Tudo bem. Desamarre-os e leve-os para fora. George. Seja rápido. Eu vou esperá-lo no meu quarto. Ah!
Barnes? Barnes, onde está? Barnes? O que houve com você? O desgraçado me pegou e fugiu. Para onde ele foi? Deve ter saído do celeiro, não é? Vamos contar para o Quinn. Ele fugiu. Deve estar com o xerife agora. Mande Jefferson pra cima, você fica no lugar dele. Você, fique na janela, mire bem, mais de qualquer coisa que tenha vida. Depressa. O que aconteceu? George não tem os documentos. Se estivesse com ele, ele me diria. Então deve estar com o xerife. Isso é óbvio. Por enquanto, só podemos dar um jeito da garota. A mina de ouro é a mais importante. Você pode fazer ela falar. Melhor do que eu. Vamos, fale. Onde estão os documentos? Fale! Não! Eu não sei onde estão, eu juro! Você está com eles? Eu não estou mais com eles! Não! E com quem estão? Estão com o xerife! Está mentindo! Não estou! Não estou! Tudo bem, já chega! Talvez ela esteja falando a verdade. Está tudo bem lá fora. Anderson está de guarda. O que aconteceu aqui? Nós conseguimos a informação. Xerife, está com os documentos. Você, como sabe, posse é tudo aos olhos da lei, né? Se quiser ir embora, eu não vou impedi-lo. Pode levar até a carga de armas. Se ficar, terá que nos ajudar a matar todos. O velho está com todas as informações e documentos sobre essa operação. O que você acha de trazer os três que estão de guarda lá no vagão? Mas que coisa, é ridículo ter medo de um velho e de um jovem que mal saiu das fraldas. Nós somos 5 contra 1. Cuidarei do resto mais tarde. O que iremos fazer? Iremos pegá-los no celeiro? Não, vamos deixar que eles tomem a iniciativa. Eles vão querer salvar a garota. Nós estamos em vantagem. Dentro e fora do hotel. Pode ir. Não tente falar. Irá ficar cansado. Deixe-me ver o que posso fazer. Seu rifle está ali. Ainda bem. Nunca me senti seguro com o Colt. Ah. Precisa aguentar, Thomas. Aguente. Seja forte. Tente relaxar um pouco. Vou tentar pegar o médico. Tudo bem? George, tenha cuidado. Pegue a Sarah. Eles irão torturá-la. Eu sei. Sarah, Julia, Michael, todos eles. George. George. Tome meu lugar. Agora você é o xerife. Pegue essa estrela. E jure que irá protegê-los. Eu juro. Thank you.
Venha por aqui. Por aqui. Venha, venha. Abaixa! Use minha escada. Ela aguenta. Eles estão na parte de baixo. Obrigado. Viu alguma coisa? Não. E você? Não, está muito escuro. Eu sei que ele está lá fora em algum lugar. O que quer que eu faça? Leve a garota para cima. Amarre-a e suba no telhado. Não quero surpresas. Mas isso não adianta nada. Olha, faça o que eu estou mandando. Não perca mais tempo. Depressa, verifique as portas e janelas, tranque tudo. Soltem as armas e façam isso devagar. Ótimo, francês. Mas agora eu quero a outra arma. Eu sou Fred Walker. Eu sou um xerife. Você é um homem corajoso, mas nem tanto. Vem até aqui sem arma. Você nunca fará isso, né? É apenas um garoto medroso, tentando agir como um homem, não é? Entregue-se, Queen. Eu represento a lei. A lei? Como um bastardo como você pode representar a lei? Está sempre fugindo de mim. Jogue fora sua arma e veremos o que pode fazer com as suas mãos. Não quero ver seus truques. Estou perdendo tempo com você. Não é um homem de verdade. Está tudo acabado. Eu mesmo levarei a sua cabeça até a Júlia. Ela merece esse troféu. Thank you.
George. George. Querido. Meu amor. Eu vi tudo da janela, mas tive medo de atirar e acertar em você. Oh, George. George. George! George! Os documentos de Sarah estão na minha mala. Eu preciso lhe contar, Julia. Julia era o líder de todos eles. E ela... Esses papéis comprovam tudo o que eu digo. Ela é procurada por roubo e assassinato. Ela é um monstro. George, monstro! Thank you.